Você sabe o que é Plano de Mobilidade Urbana de Limeira? O Plano de Mobilidade Urbana é um projeto que visa facilitar o deslocamento das pessoas na área urbana, com seu próprio esforço, motorizados ou não. Um verdadeiro raio-x de como as pessoas se locomovem pelos quatro cantos da cidade. Dessa forma, facilitar a acessibilidade aos espaços e a equipamentos urbanos. Mais segurança e eficiência nos deslocamentos com o uso de diferentes meios de transporte. Inclusão social e cidadania, permitindo que os deslocamentos em nossa cidade fluam com maior agilidade e adequado às necessidades das pessoas. E, por fim, toda essa ação ofereça uma melhora significativa ao meio ambiente e ao desenvolvimento econômico de Limeira, oferecendo mais qualidade de vida para todos. O plano é dividido em 5 etapas: pesquisa, análise dos dados da pesquisa, propostas a partir da pesquisa, entrega do projeto e implantação. A etapa da aplicação da pesquisa tem início agora no mês de fevereiro. Os agentes autorizados vão até a sua casa. Peça sempre a identificação e receba bem o agente. Plano de Mobilidade Urbana. Prefeitura de Limeira, unindo forças por uma cidade melhor.